Zaqueta, vou começar a transmissão, a gravação e fazer a abertura, ok? Então, inicia-se nesse momento a sessão da 4ª Câmara do TRT da 12ª Região, sessão do dia 14 de setembro do ano de 2022, contará com a participação dos desembargadores integrantes da 4ª Câmara, desembargadores Marcos Vinícius Zanqueta, Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, Grácio Ricardo Barbosa Petroni, também julgarão, estão participando e julgarão os juízes do trabalho convocados, juiz Adilton José Detone, vinculado a processos, também a juíza Maria Aparecida Ferreira Jerônimo, atuando nos impedimentos, e com a presença da ilustre procuradora do trabalho, doutora Cristiane Kremer Geller, a presidência do desembargador Zanqueta, que está com a palavra. Obrigado, boa tarde a todos. Eu não havia cumprimentado a doutora Cristiane, cumprimento agora. Vamos dar preferência à doutora Jerônimo, que atuará em impedimentos. Após, daremos preferência ao doutor Detone, certo? Certo, doutor Dimitri? Né? Sim, antes são as preferências legais, né, nesse meio tempo. Sim. Podemos apregoar, então, presidente? Sim. Sala de 13:34, é o sexto da ordem, o impedimento é de Vossa Excelência, presidente. Passa a presidência ao doutor Garibaldi. Apregoando, então, é o PJE número 869, cujos recorrentes são Felipe Sérgio Reis Júnior e também Rumo Mariaçu S.A. Relator desembargador Grácio, sustentará pela ré doutora Maria Fernanda Tubino Pereira Chicar. Concedo a palavra ao relator. Obrigado, presidente. Eu estou conhecendo dos recursos e numero negando provimento. Pois não, eu acompanho a Vossa Excelência. Concedo a palavra à doutora Maria Fernanda. Boa tarde, doutores. Boa tarde, colega. Diante da negativa de provimento ao RO do reclamante, eu declino. Muito obrigada. Obrigado, doutora. A doutora Maria Aparecida Ferreira Jerônimo, como vota? Estou acompanhando também. Então, a decisão é unânime. Redigirá o acórdão o desembargador relator. Obrigada, doutores. Boa tarde. Boa tarde, doutora. Colegas, o meu acho que é o único, né? Então, uma boa tarde. Que permaneça, todos, doutora. Agradecemos a Vossa Excelência, doutora Jerônimo. Querendo permaneça. Ah, com certeza. Claro. Voltarei mais vezes. Tá bom. Tchau. Será bem-vinda. Será bem-vinda. Tá, obrigada. Até logo. Então, vamos prosseguir. Presidente. Sugiro ingressarmos na sala de 13:36, tem a preferência legal, quinto da ordem. Sim. Só um minutinho, porque eu tive um problema aqui. Eu tenho que abrir o meu PJE. Um minutinho só. Pronto. É 13:30 a sala, doutor? 13:36, doutor. 13:36. Pronto. É o quinto da ordem, uma preferência legal, processo número 1762, cujos recorrentes são o Sindicato dos Empregados Estabelecimentos Bancários de Florianópolis e região e também Caixa Econômica Federal. O relator, desembargador Marcos, sustentarão pelo autor, doutora Suza Marazilli, e pela ré, doutor Cássio Murilo Pires.
Sim, conheço do recurso do sindicato autor, conheço do recurso da parte ré, não conheço do recurso adesivo do sindicato autor, face ao princípio da unirrecorribilidade. É, conheço das contrarrazões. Nego provimento ao recurso ordinário do réu. Dou provimento parcial ao recurso do sindicato autor para determinar que os efeitos das sentenças devem abranger os empregados que laboram ou laboraram na base territorial da entidade. Esse é o meu voto. Como vota o doutor Grácio? Estou lhe acompanhando, presidente. E o doutor Garibaldi? Também, excelência, lhe acompanho. Conceda a palavra ao doutor Castro, que falará pelo réu. Boa tarde a todos, senhor presidente, demais autoridades, membros do Ministério Público, colegas presentes. Eu fiquei só na questão do voto, não foi trazido, né? Com relação à extensão, né, primeiro da condenação, que foi mantida, né? Parece que foi ampliada aí pelo voto do desembargador, relator, e também em relação a outra questão, era quanto foi dado provimento ao recurso do sindicato, em outro aspecto que eu não me recordo agora, mas com relação à questão principal, né, que seria o intervalo do caixa executivo, que seria de 10 minutos a cada 50, né, a decisão recorrida, ela se baseou no TAC, né, que foi firmado entre a Caixa e o Ministério Público há muito tempo atrás, né, e esse TAC ele foi objeto já de impugnação, né, perante o Ministério Público, ele está para ser decidido se vai ser cancelado ou não, né. E o principal argumento, que eu vou, para não me estender muito, excelência, é que a sentença se baseou nesse TAC para fundamentar a condenação. Ocorre que o TAC não é objeto, né, da inicial, ele não faz parte da causa de pedido. Por isso, ele não poderia, né, constar como fundamentação na decisão, sob pena de violar, né, os artigos 141 e 492 do CPC, que estabelece que o juiz decidirá o mérito, né, dos limites propostos pelas partes. Então, ele não faz parte, né, dos limites dali do TAC, mas a condenação, né, ela se baseou principalmente no TAC, né, embora, finalmente, também em outras questões relacionadas ao intervalo. Nesse aspecto, excelência, assim, sem me estender, fora a prova, né, que não foi produzida, né, nos autos em relação especificamente aos empregados, né, que seriam os beneficiários, né, do pleito do sindicato, não houve a prova pericial nesse sentido, né? E, ao contrário, houve prova, né, por parte da ré em relação à prova emprestada. Em outros processos que foram feitos, essa prova, né, pericial, né, que foi favorável à empresa. Por quê? Porque o sindicato, né, há muito tempo atrás, ajuizou outras ações com outros sindicatos de Santa Catarina, né, e com a prova produzida, né, foi verificado que não há, né, as condições para a condenação, que mudou bastante, né, em relação ao que a época do TAC e agora, né, as condições de trabalho desses empregados, né, que trabalham no caixa, a bateria de caixa, em razão da tecnologia hoje, né, tem poucas pessoas no ambiente, né, bancário, né, todos pela internet e tudo mais, então mudou bastante isso. Por isso que os laudos periciais atuais não apresentam, né, as condições, né, que está no acordo coletivo e também na NR17, né, de que eles extrapolam o limite pelo menos de 8 mil toques, né? Então, nesse sentido, excelência, baseado, então, especificamente na questão da causa de pedir, né, baseado na causa de pedir, que não consta o TAC, né, não poderia fazer parte da sentença, é que se pleiteia a reforma do julgado. Nesse sentido, né, embora os votos já estejam declarados, né, para que os embargadores revejam essa questão,
né? E também definam a questão da abrangência, né, de eventual condenação caso mantida. Eram essas considerações, excelência, grato pela oportunidade. Sim. Antes de passar a palavra à doutora Susan, eu digo que o TAC não foi desconstituído. O NUC pecou a Caixa Econômica Federal, e o fato de não ter sido expressamente referido na petição inicial não desnatura a decisão, uma vez que o juiz não está limitado ao fundamento apresentado pela parte. Por isso, eu estou mantendo o meu voto. Doutor Grácio Garibaldi, mantém seus votos? Sim, excelência. Agora eu passo a palavra à doutora Susan. Tá. Primeiro, eu quero cumprimentar os membros do doutor presidente, doutor Grácio Garibaldi, doutor Garibaldi, a doutora Cristiane e também Dimitri, todos que estão participando dessa sessão. Em razão dos votos, excelências, eu declino e agradeço. Obrigado. Obrigado. Então, fica consignado sua presença, sua sustentação oral. Eu já explicitei o fundamento da condenação da Caixa que eu estou mantendo e assim se decide, acordo com o relator. Obrigado aos doutores. Obrigado, doutor. Boa tarde a todos. Bom trabalho. Boa tarde. Na mesma sala, o quarto da ordem, agravo de petição número 51. Agravantes, Maria Gomes de Oliveira, Solange Martins da Rocha, Gustavo Silveira Teodoro, Renata Rocha, Graziela Rocha, Vanessa Corrêa, Joaquim Juscelia Arseno Candioto, Rosane da Silva Rocha, Givanilda Pereira Velho, Alessandro Teodoro e Helene Cristina Pereira. Relator, desembargador Marcos, tentará pelos agravantes, doutor Milton Mendes de Oliveira. Doutor Dimitri, quando for assim, basta dizer Maria Gomes e outros. Ok? Ok. Eu dou provimento ao agravo para deferir a realização de pesquisas no sistema Simba, determinando o retorno dos autos ao juízo da execução para que dê prosseguimento ao processo executivo como entender de direito. O doutor Grácio, o doutor Garibaldi estão me acompanhando, eu vejo aqui. E o doutor Milton, podemos consignar a sua presença, a sua sustentação oral? O Milton deve estar na primeira câmara, doutor Zanqueta, ele avisou. Tentamos aqui. Então, ajustar. Assim se decide, acordo com o relator. Próximo. Próximo, na sala de 1334, também preferência legal, doutor Milton. Pode apregoar. Agravo de petição número 2091. Agravante Vandresa Machado Correia, relator desembargador Grácio, sustentará pela agravante doutor Milton Mendes de Oliveira. É a mesma questão, utilização do sistema Simba. Simba, e eu estou dando provimento também. Então, assim se decide, é unânime. Terminadas as preferências legais? Certo. Gentileza de ingressar na sala de 13 e 32. São os processos com a relatoria do juiz Adilton. Não participa o desembargador Garibaldi. Primeiro do MAPA, recurso de rito sumaríssimo número 1379. Recorrente Humberto Ilo Lorenzetti. Recorrida Transportes Ouro Negro Limitada. Relator juiz Adilton. Sustentará pela ré, doutor Cristiano Destro Locks. Doutor Adilton, com a palavra. Boa tarde, obrigado. Conheço do recurso e das contrarrazões. Não conheço dos documentos juntados pelo autor com seu recurso ordinário. Rejeito a preliminar de nulidade do julgado por cerceamento de direito de defesa. No mérito, nego provimento ao recurso. Eu acompanho, vejo que o doutor Grácio também acompanha. Também acompanho, excelência. Doutor Cristiano, podemos consignar sua presença, sua sustentação oral?
Doutor Cristiano? Não está desembargado. Então, assim se decide, de acordo com o relator. Recurso número 1459, recorrente Juliana de Fátima Falqueves, recorrida o IRPU, relator juiz Adilton, sustentada pela ré, doutor Carlos Eduardo Alves Fernandes. Doutor Adilton. Conheço do recurso e das contrarrazões e no mérito nego o provimento. Sim, eu acompanho e vejo que o doutor Graço também acompanha. Também acompanho. Doutor Carlos Eduardo, podemos consignar a sua presença, a sua sustentação oral? Boa tarde, excelência, exatamente. Então, assim se decide, de acordo com o relator. Próximo. Recurso de rito sumaríssimo número 1204, recorrentes Rafael Silva de Souza, MDEC Global Ampliance Brasil Limitada. Relator juiz Adilton, tendo a pela ré, doutor Carlos Eduardo Alves Fernandes. Doutor Adilton, com a palavra. Conheço os recursos ordinário e adesivo de rito sumaríssimo. Conheço do documento apresentado pelo autor junto com suas razões de recurso adesivo. Rejeito as preliminares aduzidas pela ré em contrarrazões e, no mérito, nego o provimento a ambos os recursos. O doutor Graça acompanha? Integralmente, excelência. Eu também acompanho com pequenas restrições à fundamentação. Eu concedo a palavra ao doutor Carlos Eduardo, que falará pela ré. 10 minutos, doutor Carlos. Boa tarde, excelências. Cumprimento a todos os presentes. Excelências, exato a máxima venha a proposta de voto. Com todo o respeito, a reclamada discorda da decisão e pugna pela reavaliação do voto nos seguintes pontos. A reclamada insiste que a sentença que condenou em horas extras, intervalos intersemanal, seja reformada e que os acordos de compensação de jornada e banco de horas sejam considerados válidos. Isso porque, diferentemente do que foi considerado pela sentença, o recorrente não tem direito de diferenças de horas extras, vez que não há nos autos provas de que os valores pagos ou compensados não correspondiam à integralidade do trabalho realizado. Ressalta-se que a manifestação ou a contestação, o obreiro não demonstrou satisfatoriamente as diferenças entre o labor executado e a remuneração recebida. Excelências, conforme a jurisprudência deste próprio tribunal, é pacífico o entendimento de que o pedido de horas extras necessita da demonstração de diferenças de horas extras sobre pena de indeferimento. Apesar do reclamante não realizar tal demonstração, a sentença considerou diferenças existentes os minutos residuais de entrada e saída superiores a 10 minutos diários. Ora, excelência, a reclamada, com previsão e acordo coletivo, possui autorização para a liberação de registro de 15 minutos antes e 15 minutos após o turno normal de jornada de trabalho, seja em atrasos ou antecipações de jornada. Nesse sentido, ressalta-se que o plenário do STF, em julgamento ao tema 1046, firmou o entendimento de que os acordos coletivos podem afastar ou restringir direitos trabalhistas. Na prática, foi decidido que as normas coletivas podem se sobrepor ao legislado, isso porque as normas coletivas, ao limitarem determinados direitos, em contrapartida, ampliam outros. Em um contexto em geral, o empregado sempre é beneficiado. Excelências, diante do exposto, considerando o entendimento fixado pelo STF, requer seja reformada a sentença e que a norma coletiva relativa aos minutos residuais seja considerada válida para afastar a condenação em horas extras. Excelências, com relação aos minutos da condenação relativos ao artigo 840, parágrafo 1º da CLT, é claro ao dizer... Ah, desculpa, essa parte não. Então, seria isso, excelências. A reclamada pugna pela reforma de sentenças diante do tema 1046. Obrigado. O doutor Adilton, a empresa nem sequer observou os termos das avenças coletivas, não é verdade?
É, e não foi sequer também essa questão ventilada em relação aos minutos anteriores e posteriores à jornada, que há uma prorrogação, não foi nem matéria de defesa, né, doutor Sequer? Pois não. Mantém seu voto. Mantenho o voto. E eu mantenho o voto também, doutor Graça, também, não é? Também, também. Então, assim se decide, acordo com o relator. Obrigado, doutor Carlos. Próximo. Recurso número 711. Recorrente Graziela Iziane Bresmolski e condomínio complexo turístico Jurerê Beach Village. Relator, juiz Adilto, sustentarão pela autora, doutora Larissa Maia, e pelo réu, doutor Marcos Vinícius de Souza. Doutor Adilto. Conheço dos recursos, rejeito as preliminares de nulidade processual arguídas pela quarta ré e, no mérito, nego-lhes provimento. Sim. Doutor Graça, acompanha. Acompanha integralmente, excelência. Conceda a palavra ao doutor Marcos Vinícius, que falará pela UEL. Boa tarde, doutores. Boa tarde, colegas. Em primeiro lugar, eu gostaria de chamar a atenção para o fato de que esta turma anulou a sentença exatamente igual proferida pela mesma vara, pelo doutor Natividade, em caso de um outro empregado acolhendo a preliminar de cerceamento de defesa em virtude do indeferimento das perguntas às testemunhas a respeito da relação existente, relação de natureza civil, de locação dos imóveis que eram explorados pelo restaurante, e da constituição de fato, né, da situação de fato a respeito do que é o condomínio e que em parte dele funciona um hotel. Se os doutores... Eu posso citar o número do processo aqui, posso buscar o número do processo. Na verdade, nesse processo, eu esperava que fosse adotada o mesmo posicionamento, que a sentença é exatamente igual. Foram indeferidas as questões formuladas em audiência de instrução e o juiz, ao proferir a sentença, fez pesquisas na internet e trouxe argumentos que não haviam sido sequer explorados pelas partes, pelo próprio autor, citando citações de sites de internet congêneres para fundamentar a sentença. Por essa razão, aquela sentença foi anulada e eu esperava que essa fosse anulada da mesma forma, acolhendo a preliminar de cerceamento de defesa. E superando a questão preliminar, que eu deixo, renovo aqui para a apreciação dos doutores, em relação ao mérito, e por isso até a sentença foi anulada, naquele outro julgamento, a questão de fato ficou consignada em sentença de forma incompatível com a realidade. Qual é a realidade do local? O quarto réu, o condomínio Jurerê Beach Village, é um condomínio. Da mesma forma que o Ceiza Center é um condomínio, que existem outros tantos condomínios de natureza comercial ou mista na cidade. Dentro desse condomínio, funcionam algumas empresas. Funciona uma administradora de imóveis, funciona um centro de estética, já funcionou uma imobiliária, já funcionou uma agência de turismo... funciona também um restaurante e parte do condomínio é explorada como atividade hoteleira por uma outra empresa. A sentença mistura absolutamente tudo, como se tudo fosse uma coisa só e como se o condomínio fosse alguém, um ente que explora comercialmente a hotelaria, o que não é a prova documental disso, porque a convenção do condomínio juntada aos autos, e não há prova alguma em sentido contrário. A sentença trata o condomínio como locador das salas que eram exploradas pelo
pelo restaurante. Não é locador. Não, sequer é locador. A relação do condomínio com esse restaurante era exclusivamente a cobrança da taxa condominial. A decisão de condenar, atribuir responsabilidade subsidiária a um condomínio por débitos trabalhistas de empresas instaladas dentro de um condomínio, ela possui um efeito gigantesco, não só na cidade. Todo e qualquer condomínio comercial passará a ter responsabilidade por débitos trabalhistas de empresas que estiverem instaladas nesse condomínio? Essa é a pergunta que eu faço aos doutores. Cito decisão de junho de 2021 do TST. Empregado, se o condomínio fosse o hotel, partindo do pressuposto que o condomínio fosse, é o hotel, não é. Condomínio não pode explorar atividade comercial. Dentro do condomínio existem empresas e existe a exploração da atividade hoteleira em parte das unidades, porque lá também existe quem resida no local, quem faça a locação própria, eu, proprietário, posso alugar para quem eu quiser, e tem as unidades que são destinadas à hotelaria. Agravo e recurso revista 93056217512-0036, oriundo de Santa Catarina. Decisão do TST de 25 de junho de 2021. Relator Delaide Alves Miranda Arantes. Empregado, bar instalado nas dependências do hotel. Natureza do contrato civil, locação ou arrendamento. Súmula 331 do TST. Inaplicabilidade. A jurisprudência desta corte é firme no sentido de que o contrato de arrendamento ou locação celebrado entre os reclamados, por sua própria natureza, não se amolda à terceirização de serviços descritos na súmula 331 do TST. Precedente. Não merece reparos a decisão monocrática que deu provimento ao recurso de revista da reclamada. Agravo do reclamante não provido. Então, doutores, sequer locador o condomínio é. É a situação trazida aqui, citada, nesse julgamento do TST, além de condomínio, o condomínio locava uma área comum para a operação do restaurante. Não é o caso que nós estamos julgando nesse momento. O caso é, existe um proprietário que loca suas salas comerciais que são exploradas por um restaurante. O condomínio está sendo condenado de forma subsidiária a arcar com as verbas trabalhistas devidas por esse empregador. O reflexo dessa decisão torna completamente inseguro todo e qualquer condomínio de natureza mista ou comercial, porque atribui ao condomínio uma responsabilidade sem que ele tenha qualquer participação na exploração da atividade. Não é o condomínio que seleciona o locatário. Ele não pode ser acusado de culpa ineligente. Se ele não tem contrato com o locatário, como ele pode ser acusado por culpa ineligente? O que a sentença diz, após indeferir as perguntas exatamente sobre a relação existente. O condomínio, ele não explora atividade comercial. Então, ele não tem como ter participação, integrar uma cadeia de fornecedores para assumir alguma responsabilidade. Então, tanto a preliminar, renovo, tanto a preliminar de cerceamento de defesa, já acolhida em outro julgamento, porque se indeferiu as perguntas que tratavam exatamente da relação existente, apesar de ainda a prova documental que sustente as afirmações deste réu. A prova documental. Mas para que ficasse claro e não houvesse dúvida, a prova testemunhal foi indeferida. Por isso, eu renovo a preliminar de cerceamento de defesa. E no mérito, a decisão que atribui a um condomínio a responsabilidade subsidiária por débitos trabalhistas de toda e qualquer empresa instalada dentro do condomínio, a meu ver, não possui qualquer respaldo legal ou jurisprudencial.
e torna a vida de condomínios em geral na cidade insustentável. Porque nenhum condomínio possui ingerência alguma sobre qualquer atividade comercial explorada numa sala comercial, numa loja existente dentro do condomínio. Por essas razões, excelência, eu renovo o pedido de apreciação da preliminar e, no mérito, peço provimento para afastar a responsabilidade subsidiária do condomínio. Obrigado. Obrigado. Antes de passar a palavra ao doutor José Roberto, pergunto ao doutor Adilton se mantém seu voto. Presidente, eu vou fazer uma reanálise desse processo, vou pedir para retirar ele de sim, sim. Então, fica retirado de pauta e fica assegurado ao doutor José Roberto o direito de fazer sustentação oral, quando do retorno. Excelência? Okay? Sim. Eu acho que fica prejudicado, já fez, inclusive, do mérito da questão. O doutor José Roberto é do... Sim, perdão. Está representado pela doutora Larissa. Se é da outra parte. Perdão, presidente. Porque ou o doutor Adilton mantém o voto, né? E aí o doutor Marcos Início não terá que refazer a sua sustentação, ou ele altera, né? Sim. Então, aí haverá necessidade do doutor José Roberto sustentar. Então, assim se decide. Tem outro processo envolvendo o Jurerê Beach também. Vamos seguir em frente. Texto da ordem, recurso número 715, recorrentes Robson Pereira do Amaral, SPDM e também Estado de Santa Catarina, relator juiz Adilton, sustentará pela ré SPDM, doutor Gabriel Veloso de Luca, observa uma segunda anotação de voto. Doutor Adilton. Rejeita a preliminar de deserção arguída pelo autor em contrarrazões. Conheço do recurso ordinário da contraminuta. No mérito do provimento ao recurso do segundo réu, Estado de Santa Catarina, para afastar a responsabilidade subsidiária que lhe foi atribuída. Nego o provimento ao recurso do autor e dou provimento parcial ao recurso da primeira ré para, nos termos da fundamentação, determinar, a observância do disposto na súmula 65 deste regional para apuração dos reflexos das horas extras decorrentes da supressão do descanso intervalar, das horas extras e do adicional noturno, excluindo-se os reflexos gerados pela majoração do repouso semanal remunerado em outras verbas, e, para 2, isentá-la do pagamento da cota patronal das contribuições previdenciárias. É o resumo do voto, excelência. O doutor Graça acompanha, certo? Acompanho, excelência. Conceda a palavra ao doutor Gabriel, que falará pela SPDM. Excelências, doutor Marco Vinícius, doutor Adilton, doutor Grácio, esse processo já tem uma matéria que já foi avaliada por essa Câmara. O doutor Marcos tem um voto divergente, e eu vou apenas pedir o registro da presença, e se houver o voto divergente, doutor Marcos, eu peço apenas a juntada dele no processo. Sim. Eu tenho voto divergente, vai ficar vencido, e o regimento me assegura a faculdade de juntar, de requerer ou não a juntada, doutor. E, nesse caso, eu não tenho a pretensão de requerer a juntada, que é uma faculdade, ok? Então, assim se decide, acordo com o relator, consignada a presença e a sustentação oral do doutor Gabriel. Obrigado, excelências, boa sessão. Obrigado.
Processo número 164, recorrente Arquimedes Barbosa e também Banco Bradesco. Relator, juiz Adilton. Sentará pelo réu, doutor Zoilo Bolognese. Doutor Adilton. Conheço dos recursos e das contrarrazões. No mérito do provimento parcial ao recurso do réu para determinar a atualização monetária dos créditos trabalhistas pela aplicação do índice IPCAE, com os juros previstos no caput do artigo 39 da Lei 877, na fase pré-judicial e a partir da notificação inicial pela taxa Selic. Dou provimento parcial ao recurso do autor para reconhecê-lo como detentor da estabilidade provisória pré-aposentadoria na forma prevista pela cláusula 27 da Convenção Coletiva. É o voto, presidente. Pois não. Doutor Graça, acompanha? Acompanho. Eu também acompanho. Doutor Zoilo, com a palavra. Obrigado, excelentíssimo senhor presidente. Cumprimento vossa excelência, também o desembargador e relator juiz Adilton Detone, também o desembargador Petrone, também a representante do Ministério Público, serventuários e colegas. Excelências, nesse caso em específico, o que se pede é a manutenção da sentença de piso no aspecto da estabilidade provisória, em que pese já sabedor dos votos de vossas excelências e do posicionamento dessa colenda Câmara, excelências, justamente pelo aspecto do cumprimento da cláusula 27 da CCT, que já é uma benesse ao trabalhador, né? Não comportando aí um campo ampliativo dessa benesse de dizer que teria que ser já automática essa concessão da estabilidade provisória, uma vez que a parte reclamante não fez a devida apresentação do documento e nem se manifestou nesse sentido. Então, o que se pede, excelências, é somente essa revisão, com todo respeito aos votos já declarados, do cumprimento da própria cláusula 27, que é bastante expressa do ônus que a parte reclamante não deixou de se desincumbir. Então, agradeço pela oportunidade e devolvo a palavra, excelências. Obrigado. Doutor Adilton, sobre essa questão, alguma ponderação? Sim, aqui, ó, brevemente, quando do desligamento do autor, que ainda não teria sido apresentado o documento referido, a dispensa foi considerada nula, né, por conta de que ele estava doente, né, tanto que isso foi reconhecido posteriormente pela própria Previdência Social, restabelecendo o auxílio-doença, então, sendo nula a demissão, aquela data não conta e esse documento foi posteriormente apresentado pelo autor, conferindo, inclusive, forma em acordo com a cláusula 27. Então, estou mantendo o voto. Pois não. Então, assim se decide de acordo com o relator. Obrigado, doutor Zoi. Próximo. Muito obrigado. Passo a chamada, presidente, com sua permissão, do advogado Arlindo Rocha, doutor Arlindo Rocha. Doutor Arlindo Rocha. Próximo. Também a chamada do advogado doutor Osmar Mendes Paixão Cortes. Doutor Osmar Mendes. Próximo. Próximo, então, será o décimo. Recurso número 1217. Recorrente Vanessa de Quadros de Jesus, recorrida Cooperativa Central Oral de Alimentos, relator juiz convocado Adilton José Detone, sustentará pela ré recorrida doutor Vinícius Dadalto. Observa uma segunda anotação de voto. Doutor Adilton. Conheço do recurso e no mérito nego de provimento. Doutor Grácio, acompanha. Acompanho. Eu acompanho com pequenas restrições à fundamentação. Doutor Vinícius, com a palavra. Excelentíssimos desembargadores, uma boa tarde. Excelência, diante do voto, só o registro da presença. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Vinícius. Registrado a sua presença, a sua sustentação oral. Próximo. Próximo. Processo número 158, recorrente Vânia Machado Maurício e também Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos. Relator, juiz Adilton, sustentará pelo autor, doutor Carlos Alberto da Cunha Júnior. Doutor Adilton. Conheço dos recursos e nego-lhes provimento. É o voto. Doutor Grácio. No mesmo sentido, voto com o relator, excelência.
Sim. Doutor Carlos Alberto. Excelências, boa tarde. Diante dos votos, só registrar a presença mesmo. Pois não. Eu divirjo e fico vencido. Acordo com o relator. Próximo. Próximo é o PJE número 764. Recorrente Giliad Strizer, também José Osvaldo de Oliveira Eireli, relator. Juiz Adilton, sentará pela ré, doutor Jaime da Veiga Júnior. Doutor Adilton. Conheço os recursos e nego-lhe esse provimento. Doutor Graça, acompanha? Acompanho. Eu também acompanho. Com a palavra, doutor Jaime, que falará pela ré. Excelências, boa tarde. Diante dos votos proferidos, só registro de presença e sustentação, por favor. Obrigado, doutor Jaime. Registrado sua trabalho. Presença, sua sustentação oral. Acorda com o relator. Boa tarde, a Vossa Excelência. Bom trabalho. Obrigado. Recurso de rito sumaríssimo número 1567. Recorrente Cleonice Rodrigues Monteiro, recorrida Infinity Blue Hotel Limitada, relator juiz Adilton, sentará pelo réu doutor Fábio Kalinowski. Doutor Adilton, conhece e nega? Conheço e nego. Eu também conheço e nego. Doutor Graça, conhece e nega, isso? É o meu voto. Doutor Fábio, podemos consignar a sua presença, a sua sustentação oral? Pois não, doutor. Muito obrigado. Bom trabalho a todos. Então, assim será. Acorda com o relator. Doutor Adilton, falta um de Vossa Excelência? Eu acho que a sala 30, não temos um do doutor? Que é um acordo, né? É um acordo. Ah, então é por isso que não foi apregoado. Já vamos logo assim. Eu tenho também um na sala 1336, presidente, mas esse também já foi sustentado, está no bloco. Certo. E, doutor Dimitri, esse das salas 13h30, os advogados farão sustentação oral? Não teve acordo, doutor. Foram comunicados acordos. Ah, tá. Então, tá. Então, não há mais nenhum do doutor Adilton? Não. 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 Doutor Adilton, agradecemos a sua presença e convidamos Vossa Excelência a permanecer conosco, caso queira. Obrigado, presidente. Sempre um prazer participar das sessões aqui da Quarta Câmara. Ah, o prazer é todo nosso, doutor Adilton. Presidente. Um abraço, doutor. Um abraço, tchau. Obrigado. Abraço. Boa sessão a todos. Obrigado, doutor. Ingressaremos na sala de 13h34, os processos da relatoria do desembargador Grácio. É o segundo da ordem do mapa, é o recurso de rito sumaríssimo número 658. Recorrentes Iudete Carolina Soares Ramírez e também condomínio complexo turístico Jurerê Beach Village. Relator desembargador Grácio, sustentarão pela autora doutor Larissa Maia e também pelo réu doutor Marcos Vinícius de Souza. Sim, doutor Grácio. Eu conheço dos recursos e contrarrazões. Dou provimento parcial ao recurso do autor para condenar as réas nos mesmos moldes da responsabilidade atribuída em primeira instância ao pagamento de indenização por danos morais no importe de R$ 2.000. E dou provimento parcial ao recurso da ré para reconhecer que o termo inicial do contrato de trabalho é 20 de novembro de 2020. Pois não. Eu, no recurso da autora, eu divirjo no item 2, dano moral, eu faço análise caso a caso. E no recurso do quarto réu, o condomínio divirge do provimento porque o condomínio não tinha nenhuma ingerência sobre a atuação do primeiro réu e empregador da autora. Era responsável apenas pela cobrança de taxas de condomínio e pela administração do condomínio. Como que vota o doutor Garibaldi? Passo. Excelência, eu estou acompanhando o relator. O relator. Conceda a palavra ao doutor Marcos Vinícius, que falará pelo réu. Tá, novamente, doutores. Vou ser mais breve dessa vez, porque há pouco já sustentei... A situação é a mesma. É a mesma, a diferença é que, nesse caso, a prolatora da sentença, não,
o prolator da sentença não é o doutor Natividade, mas a sentença cita como causa, como fundamento, aquela sentença do doutor Natividade que foi anulada por esta turma. Posso até falar o número do recurso. Mas o caso é o mesmo, não é, doutor? É o mesmo. O caso é o mesmo. A diferença é que eu não pedi anulação da sentença, porque nesse caso a testemunha confirmou que o restaurante locava as salas no condomínio que não eram do condomínio. A testemunha Larissa confirmou essa informação. Sim. Então, eu não tenho motivo para pedir o cerceamento de defesa, porque a prova está no processo. Sim. E estando a prova no processo, daí eu entro novamente no mérito. Que é a mesma situação processo. É um condomínio, né? Cito os precedentes. Sim. Eu tenho mais um precedente aqui do TRT de São Paulo, o TRT 2, que é também no mesmo sentido, contrato de locação comercial, inexistência de terceirização, responsabilidade subsidiária afastada. É exatamente a mesma situação, com a diferença que o condomínio era o locador. Tem um plus. Nos dois casos que eu citei, tanto no do TST quanto nesse de São Paulo, o condomínio, além... ele era o proprietário da sala e locava. No caso sob julgamento, o condomínio sequer loca a sala. Ele não é proprietário da sala e não loca a sala. De fato, como o doutor Zanqueta registrou no voto divergente, o condomínio se limitava à cobrança da taxa condominial. Por essa razão, eu novamente... preciso registrar também. O restaurante não era de atendimento exclusivo de quem estava instalado no hotel, no condomínio. Ele era aberto ao público em geral, fazia eventos, atendia almoço e jantar aberto ao público em geral, fazia delivery, fazia entrega na região. Era um restaurante localizado num condomínio que atendia hóspedes desse hotel, que funciona em parte do condomínio, e atendia o público em geral, com relação ao qual o condomínio não possuía qualquer ingerência. Foi juntado no processo, após a interposição de recursos, uma diligência que foi feita no condomínio e que apurou que os recepcionistas do condomínio são funcionários do condomínio. Mas é evidente, todo condomínio tem por zeladoria e segurança pessoas contratadas pelo condomínio que franqueiam ou não o acesso ao condomínio, independente do que esteja instalado no condomínio. O controle da entrada de pessoas e do condomínio. Se a gente for nos prédios mais novos aqui do centro da cidade, nos prédios comerciais, todos os condomínios possuem a catraca e a identificação. Por conta disso, os condomínios passam a ser responsáveis pelas verbas trabalhistas dos empregadores que estão instalados naquele edifício. Novamente, não existe suporte legal, nem tampouco há possibilidade de enquadramento dos fatos na súmula 331, do TST, porque o condomínio não contratava e nem podia contratar por sua constituição, não contratava com o restaurante. O restaurante prestava sim serviço, é muito claro, não foi negado em momento algum para o público em geral, para os hóspedes de quem se hospeda no condomínio, mas operava de forma completamente autônoma, o que foi confirmado por todas as testemunhas, inclusive as testemunhas do autor. Por essa razão, excelências, e com fundamento, inclusive, nos dois julgados que eu cito aqui em sede de sustentação, faço registro do número do julgado do TRT 2, número 115-2077, 2018-502-0062, cito, com base nesses dois julgados, eu peço a revisão do voto, seja do relator ou do doutor Garibaldi, no sentido de conceder, de dar provimento ao recurso do condomínio e afastar essa responsabilidade subsidiária que está sendo atribuída e que possui um risco de gerar um efeito gigantesco nas relações condominiais de todo o Estado. Muito obrigado, senhor. Obrigado. O caso
igual ao anterior mesmo. Doutor Grácio, antes de passar a palavra ao doutor José Roberto, eu pergunto se o doutor Grácio mantém seu voto. Mantém, excelência. Doutor Garibaldi, continua acompanhando o doutor Grácio? Sim, excelência. Doutor José Roberto, Vossa Excelência tem interesse em sustentar? Boa tarde, excelências. Eu sou a doutora Larissa. Vou sustentar. Sim, Vossa Excelência tem interesse em sustentar? Sim, excelência. Considerando que não houve deferimento do pedido de insalubridade, eu gostaria de sustentar nesse ponto. Sim. Então, com a palavra. Primeiramente, eu gostaria de cumprimentá-los, os ilustres desembargadores dessa Câmara e aos demais presentes também nessa sessão de julgamento. Como vossas excelências já puderam perceber, esse caso trata-se do processo da reclamação trabalhista contra o Beach Village, o restaurante. No quesito da insalubridade, excelências, para mencionar alguns fatos, a recorrente ela era cozinheira, e ficou demonstrado nos autos lá na fase de instrução em que a mesma, por exercer essa função, frequentemente entrava e saía de câmera fria e também estava exposta aos agentes químicos nocivos à saúde. Excelências, lá na instrução foi juntado prova emprestada de um caso parecido, onde dentre os 28 funcionários dispensados sem o recebimento da verba trabalhista desempenhava a mesma função. E nesse laudo pericial, o perito constatou que a recorrente era devido à insalubridade a recorrente em grau médio. Sendo assim, excelências, requero que o deferimento desse pedido diante dessas razões expostas. Eu agradeço pela atenção e pela oportunidade. Obrigado. Doutor Grácio, com a palavra. Bom, obrigado, excelência. Em relação à responsabilidade solidária, o voto é grande, meu posicionamento é conhecido, mas aqui há uma prova oral dizendo que a prova firme dos autos no sentido que foi formalizada a contratação para prestação exclusiva de serviço do restaurante ao condomínio. E por todas as demais razões, entendo que se beneficiou com a própria existência do restaurante lá dentro. E estou mantendo a sentença. Em relação à insalubridade, o agente frio não foi nada mencionado na inicial para que pudesse ser assim observado. Porque ela era cozinheira geral. E verifico que, com a juntada daquele laudo manifestado pela procuradora da autora, não foi apresentado protesto contra a utilização de prova emprestada. Portanto, entendo irretocável a sentença e estou mantendo o voto, excelência. Pois não. Então, assim se decide, acorda com o relator. Obrigado, excelências. Boa tarde. Obrigado. Obrigada, excelências. Boa tarde. Boa tarde. Agravo de petição número 1611, agravante HSBC Bank Brasil, agravada na IRCUM de Bona Medeiros, relator desembargador Grácio, sustentada pela agravante doutor Zólio Bolognese, pela agravada doutora Suza Marazzi. Doutor Grácio. É o 1611, Dimitri? Sim. Perfeito. Conheço o agravo do provimento parcial para determinar a retificação da conta de liquidação, a fim de que no cálculo da pensão vitalícia seja observado o percentual de 40% estabelecido na sentença exequenda. Sim. Eu acompanho, o doutor Garibaldi acompanha? Sim, excelência, também. Conceda a palavra ao doutor Zoilo, que falará pelo agravante. Obrigado, excelentíssimo senhor presidente. Eu agradeço pela oportunidade. Renovando meus cumprimentos a todos, eu peço somente a confirmação do voto do eminente relator, desejando uma ótima sessão com muita saúde a todos. Obrigado. Doutora Suza. Cumprimento vossas excelências mais uma vez. Excelências, a interpretação que se tem do acórdão, quando... e que foi bastante ressaltada no agravo de petição, no sentido de que teria o acordo que deferiu a remuneração, né, a base de cálculo, a remuneração da reclamante,
e que, na parte dispositiva, ao estabelecer que ficam mantidos os demais critérios para futura liquidação, não me parece que seja o que está dentro do conjunto do acordo, aquilo, efetivamente, essa é a interpretação a ser dada. Ou seja, de que não foi mantida a decisão no que tange aos 40%, mas sim que seria devida à última remuneração, na sua integralidade. Por quê? Porque esse foi objeto de recurso da reclamante. A reclamante, ela recorreu requerendo a alteração para que fosse deferida 100% da remuneração. E foi dado provimento nesse sentido. Mas, lá nas folhas 1313, há a seguinte afirmação do acordo. Para falar da questão do dano material, pensão vitalícia, pensão mensal. No primeiro parágrafo. Nesse caso, tem o devido pagamento da indenização. Não, desculpa, não foi aqui, dano moral, porquanto trabalhei. Desculpa, não foi essa. Eu acabei aqui. Excelência, me perdi, desculpa, mas havia aqui, né, que eu tinha lido, estava dentro daqui, né, no sentido que a remuneração deveria ser, a reparação, ela deveria ser integral, em face ao que tange o 950. Então, a integralidade, uma vez que, mesmo que falando, e agora volto lá naquele item, se referindo à questão do dano moral, a prova pericial diz aqui, ó, devido pagamento de danos moral, porquanto comprovada pela prova pericial a redução total e definitiva. Se é total, é 100% da capacidade laborativa da autora, resultante de doenças desencadeadas pela atividade ocupacional, para cuja situação contribuiu a empregadora. Ficaram evidenciados transtornos, tanto que foi necessário ajuizamento da demanda. Então, no corpo do acordo, ainda que tratando da indenização de dano moral, há uma afirmação de que a redução foi total e definitiva. Portanto, não pode haver, em face de constar lá no acordo, na parte dispositivo, que ficam mantidos os demais critérios para a liquidação, que esteja se referindo à manutenção dos 40%, uma vez que também foi objeto de recurso. Então, esse entendimento, pelo menos que estou defendendo na interpretação do acordo, que defendo, me parece que está mais condizente com o que está na própria fundamentação. Então, por isso, excelência, eu requeiro que seja negado o provimento, por isso eu requeiro que seja negado o provimento ao agravo de petição. Obrigado. Ao voto do relator. Doutor Grácio. Excelência, que toda a motivação e a manifestação da doutora Mara Marazilli diz respeito à base de cálculo. E, na minha forma de ver, a base de cálculo sempre foi a última remuneração da parte trabalhadora. Acontece que os 40% permaneceram rígidos. Por isso que eu estou mantendo o meu voto. E estou dando provimento parcial para, a fim, no cálculo da pensão vitalícia, seja observado o percentual de 40% estabelecido na sentença exequenda, reforçando que a base de cálculo sempre foi a última remuneração percebida pela trabalhadora. Pois não. Então, assim se decide, acordo com o relator. Obrigado aos doutores. Próximo. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde. Recurso número 759, recorrente, Júnior Correia e também Friságio, Agropecuária Industrial Limitada. Relator, desembargador Grácio, sustentada pelo autor, doutora Manuela Pereira Funk da Silva. Doutor Grácio. Eu conheço dos recursos e contrarrazões. No mérito, dou provimento parcial ao recurso da reclamada,
para afastar a condenação ao ressarcimento do valor de R$5.000 referente ao orçamento de cirurgia juntado às folhas 129, para autorizar a dedução do valor pago pelo seguro de vida da indenização por danos morais e para excluir da condenação o pagamento da dobra das férias dos períodos aquisitivos 2018-2019 e 2019-2020, e dou provimento parcial ao recurso do autor para deferir o pagamento do pensionamento em parcela única equivalente a R$ 128.626,40. É o resumo, excelência. Pois não. Doutor Garibaldi, acompanha. Acompanha o relator, excelência. Doutora Manuela falará pelo autor, com a palavra. Eu cumprimento a todos da sessão, os ilustres desembargadores, os colegas de profissão e serventuários. Conseguem me ouvir bem? Sim. Perfeito. Não houve manifestação ali a respeito, teve recurso por parte do reclamante acerca da responsabilidade objetiva, as atividades depreendidas dentro das dependências da reclamada, é um abatedouro, um frigorífico, do qual vem respondendo a alguns processos trabalhistas acidentários pela falta de cautela e zelo das normas de segurança do trabalho, o qual restou constatado até em outras perícias judiciais, e pela atividade de risco com as facas que eles utilizam, né, que foi inclusive o acidente do reclamante, a gente pede para que a responsabilidade seja reconhecida como objetiva. Em relação ao pensionamento, foi requerido parcela única e deferido, contudo foi requerida também a majoração do percentual, tendo em vista que o laudo particular impugnou o laudo judicial e o laudo constante dentro do processo pelo perito judicial colocou que quando houve a perfuração da faca na mão e a contaminação da mão com a bactéria bovina, teve um apodrecimento ali dentro das mãos. Com isso, houve perca da força muscular. Então, nunca mais o reclamante vai conseguir exercer as atividades braçais, que é a qual ele sempre teve atividade habitual. Então, sendo a mão, né, o principal para o exercício laborativo dele, a gente entende que tem que ser majorado, né? Ele não conseguindo retornar à atividade habitual, né, pelo 950, a gente acredita que é 100%, mas, contudo, a gente requereu uma majoração alternativa e nós gostaríamos que fosse analisado, né, pelos desembargadores, tendo em vista essa lesão nele na mão. Uma outra situação é a majoração do dano moral, porque quando ocorreu o acidente, ele estava de férias, a reclamada adulterou os cartões pontos, tá? Tem todas as provas ali de retiradas de equipamentos de proteção no decorrer das férias. A empresa responde a inquérito civil, inclusive, porque tem constantemente adulterado cartões ponto, tem elastecido demais a jornada. A jornada a qual ele trabalhava na época era absurdamente puxado o trabalho. Eles entravam em média para trabalhar ali às 3 da manhã, 2, 3 da manhã, e iam até 5 horas da tarde, eram obrigados a bater o ponto, e depois continuava a trabalhar, e no outro dia novamente, porque em época de veraneio, né, o litoral faz uma venda grande de carnes. Então, com o excesso de jornada, eles acabaram muitos se acidentando, né? Inclusive, teve um outro caso com amputação das pernas, das duas pernas. Mas, nesse caso, a gente entende que esse excesso de falta de zelo da empresa para com os trabalhadores e tudo que o trabalhador sofreu, sendo hospitalizado, internado, não podendo mais exercer, não podendo mais simplesmente carregar um copo ou algumas coisas, simplesmente porque não tem força na mão, por negligência da empresa. Então, eu acredito que R$10.000 é um valor que não pesa no bolso, que não gera uma advertência a uma empresa, no patamar que é, para poder justificar essa reparação.
porque não é somente pelo empregado. A majoração seria como uma advertência para a empresa de que ela precisa respeitar as normas, certo? E em relação ao ofício, a gente também requereu, né, não houve manifestação, nós requeremos que, dentre as irregularidades, as alterações constatadas no processo, que fosse oficiado o Ministério Público do Trabalho, para que tivesse ciência lá no inquérito civil, onde a empresa responde. São essas as minhas razões, eu agradeço a atenção e peço que seja reconsiderado para a majoração das importâncias que foram justificadas. Obrigado. Doutor Graça, alguma ponderação? Excelência, entendo que dano moral R$10 mil a nossa jurisprudência, é o parâmetro que nós temos mantido para casos semelhantes. Em relação à pensão, o valor devido, se fosse ao longo do tempo, seria de R$257.252,80, nos meus cálculos, e eu aplico o redutor, parcela única, por isso que eu defiro o pagamento. Foi dado provimento parcial a esse pedido, mas foi dado provimento. E por isso que eu defiro R$128.626,40. Em relação ao acidente, a teoria é subjetiva, não é, no meu ver, não pode ser a objetiva só nesse aspecto. Em relação ao ofício, cabe ou não à justiça, independentemente de pedido ou deferir ou não. E nesse caso, entendo que a sentença andou bem, por isso que eu estou negando o provimento. Até porque o próprio Ministério Público do Trabalho, através da procuradora doutora Cristiane, está presente. Se for requerido, se envia a cópia do próprio acórdão ou do processo para a ciência. Pois não. Eu divirjo no acidente, pois entendo que nenhuma indenização seria devida, uma vez que na petição inicial o autor apontou como causa do acidente o labor excessivo, sendo essa a única tese por ele sustentada e a qual não restou comprovada nos autos, tanto que ele não pede o pagamento de labor extraordinário. Extraordinário. E o recurso ordinário do autor, eu divirjo no item 4, parcela única, pois entendo que sequer seria devida a indenização. E nos demais itens, acompanho com restrições. E assim se decide, acordo com o relator. Próximo. Próximo é o agravo de petição número 377. Agravante Ayrton João Senhorim, relator desembargador Graça, sustentará pela agravante doutora Ana Paula Ponte de Andrade. Doutor Graça, conhece e nega? Exatamente, excelência, conheço e nego. Eu também. Doutor Garibaldi também conhece e nega, não é? Sim, excelência. Conceda a palavra à doutora Ana Paula, que falará pelo agravante. 5 minutos. Boa tarde, excelências. A discussão travada nesse agravo de petição é quanto à determinação da sentença de mérito que reconheceu a existência de salário extrafolha e do limite de R$3 mil e condenou a empresa ao pagamento da diferença do salário entre o constante na folha de pagamento e o valor de R$3 mil. E daí também determinou os reflexos de horas extras, férias com terço, 13º, FGTS. No entanto, o perito entendeu que não constou esse valor no cálculo e, ao ser questionado, ele afirma que a diferença salarial mensal não é inclusa no valor devido pela reclamada, porque serve tão somente para a base de cálculo dos reflexos. Posicionamento esse encampado pela juíza substituta, afirmando que o reconhecimento do salário por fora faz com que o reclamante tenha direito aos reflexos e não ao reconhecimento da diferença, pois o valor salarial já foi recebido pelo empregado. No entanto, excelências, o caso tem que ser analisado num todo, desde o processo de conhecimento, o porquê desse comando da sentença.
O autor, ele era motorista e ele recebia por comissão, mas essas comissões nem sempre eram pagas. E foi, então, reconhecido o pagamento do salário extrafolha, foi feita uma média pelo prolator da sentença, que inclusive é o doutor Detoni, onde ele reconheceu uma média de R$3.000, e diante da situação específica, das provas dos autos, das circunstâncias demonstradas, da empresa não insistir que só recebia o pagamento, mesmo com toda a prova dos autos, não trouxe nenhum subsídio que pudesse demonstrar esse salário extrafolha, foi determinado o pagamento dessa diferença, foi essa a razão. E o comando da sentença transitada em julgado é muito claro, são dois, tanto na parte da fundamentação quanto na parte dispositiva, ele determina o pagamento das diferenças salariais entre o valor pago em folha de pagamento, conforme mencionado acima, e o valor de 3 mil. Defere-se, reflexo, ou seja, dois comandos. Na parte dispositiva, a mesma coisa. Condena essa diferença com reflexo. Nos parece muito claro que a decisão era realmente para pagar essa diferença. Então, nosso pedido é que esse valor da diferença seja incluso no cálculo. Obrigada, Excelência. Obrigado, doutor. Obrigado, doutora. Doutor Grácio, salário extrafolha é extrafolha, né? Foi pago, só que a margem da folha, né? Cabe os reflexos, exatamente. Mantém o voto? Tem o voto, Excelência. Sim. Então, assim se decide, acorda com o relator. Obrigada, Excelência. Obrigado. Sétimo da ordem, recurso de rito sumaríssimo número 805. Recorrente RWV, Olivo, Indústria e Comércio de Peças em Borracha, Poliuretano e Metais Limitada. Relator, desembargador Grácio, sentará pelo autor, doutora Mara Mello. Doutor Grácio. Eu conheço do recurso da ré, rejeito a preliminar e no mérito, nego-lhe provimento. O doutor Garibaldi acompanha. Acompanha, excelência. Doutora Mara, podemos consignar sua presença, sua sustentação oral? Doutora Mara, então eu divirjo no item 1 e assim se decide, acordo com o relator. Próximo. Passa a chamada do advogado, doutor Fabrício Mendes dos Santos. Doutor Fabrício. Próximo. Próximo é agravo de petição número 136. Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias de Carnes e Derivados, Frangos, Rações Balanceadas, Alimentação e Afins de Criciúma e Região. Relator, desembargador Grácio, sustentará pelo agravante, doutor Samuel Francisco Remor. Doutor Grácio. Eu conheço do agravo e dou provimento para determinar o retorno dos autos à origem para o regular prosseguimento da execução coletiva dos presentes autos, como se entender de direito. Doutor Garibaldi, acompanha? Acompanha, excelência. Doutor Samuel, podemos consignar sua presença, sua sustentação oral? Boa tarde, senhor presidente. Com certeza. Só apenas um registro presente. Sim. Sim. E eu fico vencido, acordo com o relator. Muito obrigado, uma boa sessão para todos. Obrigado. Recurso de rito sumaríssimo número 139. Recorrente Pedro Paulo Domingos Bento, relator de Barra do Graço, sentará pela autora, doutora Isabela Zanetti Ronchi. Doutor Grácio. Eu conheço do recurso e afasto a preliminar de litispendência reconhecida em sentença. Acolho a preliminar de incompetência da Justiça do Trabalho para executar as contribuições sociais devidas a terceiros. E pronuncio a prescrição das pretensões anteriores a 10 de março de 2017. No mérito, dou provimento parcial ao recurso para julgar parcialmente procedentes os pedidos da inicial, condenando a ré no pagamento de 19 minutos por dia, efetivamente trabalhados, como horas extras, até 12 de janeiro de 2020, com adicional convencional ou na ausência legal, observada a vigência das normas coletivas juntadas e reflexos em descansos, semanais remunerados, inclusive feriados, férias com 1/3, 13º salário,
fundo de garantia e com 40% de multa e aviso prévio. Sim, eu acompanho, doutor Graça acompanha, doutor Garibaldi acompanha, certo? Sim, também, excelência. Doutora Isabela falará pelo autor, com a palavra. Excelências, boa tarde. Eu sustentaria sobre a extinção do processo pela litispendência. Então, só para eu confirmar, isso foi reformado? Foi afastada a litispendência reconhecida em sentença. Então eu vou só registrar a presença. Então, obrigado. Registrado sua presença, sua sustentação oral. Obrigado. Boa tarde. A gente faz a chamada do advogado, doutor Sidney Bizarro. Doutor Sidney Bizarro. Próximo. Próximo é o 12º. Recurso de rito sumaríssimo. Número 901, recorrente Giasse Companhia Limitada. Recorrido Rodrigo Florentino Silveira, relator desembargador Grácio, sustentado pela ré. Doutora Cristiane Piccoli. Doutor Grácio. Excelência, conheço do recurso e das contrarrazões. Dou provimento para excluir a condenação ao pagamento adicional de salubridade e, nessa forma, fica improcedente os pedidos. Pois não. Formados da inicial. Inverto o ônus da sucumbência e que o Sim. reclamante fica dispensado por ser beneficiário da gratuidade judicial. Sim. Eu acompanho, o doutor Garibaldi acompanha. Doutora Cristiane, podemos consignar sua presença, sua sustentação oral? Boa tarde, excelências. Boa tarde a todos. Diante da propositura de votos, sim. Sim, obrigado, então. Obrigada, até mais. Boa tarde. Até mais. Próximo. Recurso de rito sumaríssimo número 554. Recorrente Cooperativa Central Alimentos. Recorrida Joana Alex, relator de Barra do Graça, sustentada pela ré, doutor Vinícius Dadal. Doutor Graça. Conheço do recurso e nego o provimento. Sim. Doutor Vinícius, eu acompanho, o doutor Garibaldi acompanha. Doutor Vinícius, com a palavra. Obrigado, excelência. Uma boa tarde, excelentíssimos desembargadores, senhores eventuários, colegas advogados. Excelência, aqui, embora o meritíssimo juízo ACO tenha entendido que não ficou demonstrado quem iniciou a briga, eu peço vênia aqui para ressaltar o depoimento da testemunha Cidilane Ribeiro, em que ela afirma, abre aspas, que quando percebeu, começaram a brigar com tapas, socos, então entrou no meio das duas para separar. Que as duas, mesmo assim com ela tentando separar, conseguiram se dar tapas e socos uma na outra por mais tempo. Então aqui a tribuna ressaltaria, excelência, a questão da busca pela violência, o que então ensejaria na aplicação da justa causa. Seriam esses os comentários e agradeço. Muito obrigado. Obrigado. Doutor Graça, falta de prova, né? Concreta? Exatamente, excelência. Não dá para saber se houve ou não, ou foi defesa ou não foi, legítima defesa pois ou não. Enfim. Então, assim se decide, acordo com o relator. Próximo. Também recurso de rito sumaríssimo, número 899. Recorrente Cooperativa Central dos Alimentos, relator desembargador Grácio, sentado pela ré, doutor Vinícius Adal. Doutor Grácio. Conheço do recurso, dou provimento para excluir da condenação o pagamento adicional de insalubridade ao reclamante, bem como para afastar a condenação da reclamada ao pagamento dos honorários periciais de insalubridade, os quais deverão ser suportados pela União. Pois não. Acompanho. Doutor Garibaldi também acompanha. Doutor Vinícius, podemos consignar a sua presença e a sua sustentação oral? Com certeza, excelência. Muito obrigado. Obrigado. Assim se decide, acordo com o relator. Próximo. Recurso também de rito sumaríssimo, número 232. Recorrente Marcos Giorelli de Oliveira e Mobra, Serviços de Vigilância Limitada. Relator desembargador Grácio, sustentado pela ré,
Doutora Joana Rosa Conzatti de Souza. Doutor Gracio. Conheço dos recursos e contrarrazões. Dou provimento parcial ao recurso da ré para fixar os honorários sucumbenciais devidos pelo trabalhador em 15% sobre os pedidos julgados totalmente improcedentes. Mas, contudo, aplicar a condição suspensiva na forma indiscriminada, afastando-se qualquer dedução. E dou provimento parcial ao recurso da ré para condená-la ao pagamento do aviso prévio indenizado. É o resumo, presidente. Acho que o provimento ao recurso da ré não é o recurso do autor, né? Para condenar a ré. Isso, isso. Desculpa, está errado ali. O primeiro dou provimento parcial recurso da ré para fixar os honorários devidos pelo trabalhador em 15% sobre os pedidos julgados improcedentes, contudo, aplicando a condição suspensiva de exigibilidade. E dou provimento parcial ao recurso do autor para condenar a ré ao pagamento do aviso prévio indenizado. Exatamente isso. Obrigado, sim, presidente. Doutor Garibaldi acompanha. Eu também acompanho, porque houve falta de prova sobre a justa causa. Concedo a palavra à doutora Joana, que falará pela ré. 10 minutos, doutora Joana. Inicialmente, gostaria de cumprimentar essa colenda da Câmara, servidores aqui presente e demais colegas que estão conectados nessa sessão. Em que pese a proposta de voto de vossas excelências, hoje aqui na tribuna eu venho pedir a reforma do julgado, provimento do nosso recurso, referente à justa causa aplicada. Conforme já explanado, o entendimento é de que não houve provas da justa causa e, portanto, foi considerada nula. Pois bem, para melhor explicar, trago aqui que estamos tratando de um vigilante, um profissional devidamente habilitado, onde trabalha com arma de fogo. Para que ele pudesse ser vigilante, que foi uma escolha de vida dele, ele passou por treinamentos e por cursos onde foi ensinado procedimentos que ele poderia ou não seguir, ou que ele deveria ou não seguir. Por questões bem técnicas, comprovamos que atirar para o alto, sem qualquer comprovação de que estava sendo de fato ameaçado, é uma falta grave, que sim, seja aplicação da justa causa. Excelências, a reclamada comprovou o fato de ter atirado para o alto, restou em controvérsia, inclusive pelo boletim de ocorrência feito pelo próprio empregado junto à polícia. Acontece que no próprio boletim de ocorrência consta como providências que em momento algum a polícia foi acionada, que em momento algum houve qualquer informação de suspeitos na região, no posto de trabalho em que o vigilante trabalhava. Em momento algum houve qualquer outro relato de supostos disparos, conforme o próprio reclamante mencionou. Ao que parece, é o que demonstra aqui, que ele simplesmente pegou a arma, que é o objeto de trabalho, e atirou para cima. Como foi explanado no recurso ordinário, aqui é uma questão extremamente física, né, excelência? Tudo que sobe, desce. E aí a gente não pode levar em conta que ele não cometeu falta grave simplesmente porque não acertou ninguém. Porque se ele tivesse acertado alguém ou a si mesmo, dando o tiro para cima, aí seria uma falta grave. Só na situação de matar alguém é que seria uma falta grave. A empresa, ao contrário disto, comprovou que o simples fato de atirar para cima já é considerado uma falta grave. Porque também restou comprovado que o procedimento, caso de fato tivesse sido provado que haviam suspeitos no posto de trabalho, ele deveria ter atirado para o chão. Isso é uma questão técnica da área do vigilante, que o tiro de advertência deve ser dado para o chão. Então, diante de já estar comprovada a conduta faltosa do reclamante, de que não há necessidade de punições anteriores, como advertência, suspensão, porque a falta em si já é de extrema gravidade, eu peço o provimento do recurso e que seja considerada válida a justa causa aplicada para que a reclamada seja absolvida das condenações do pagamento das verbas rescisórias. Então, nada mais. Obrigado, doutor Graça. Excelência, não há
elemento dos autos que sustente a tese da rede que a atitude do autor colocou em risco a sua integridade ou a de outrem. A ausência de prova, não há como se partir do pressuposto que foi errado. E além do que, se levar o tempo do contrato de trabalho, não havia punição, aí a punição foi muito pior do que o próprio ato. O remédio matou o paciente. Eu não tendo voto, excelência. Pois não. Então, assim se decide, acordo com o relator. Próximo. Recurso número 894. Recorrente Denise Araújo Dias, Emiliano Martins Pereira, Metalbloc, Estruturas Metálicas e Mundo K, Empreendimentos e Participações Limitadas. Relator desembargador Grácio, sustentará pelas réis, doutor André Luiz Rubik. Doutor Grácio. Pois bem, presidente, eu não conheço do recurso da primeira ré, Metalbloc por deserto. Conheço dos recursos ordinários dos autores e da segunda ré, Mundo K. Rejeita a preliminar arguída. No mérito, dou provimento parcial recurso da segunda ré para reduzir as indenizações por danos morais para R$ 74.800 para cada genitor do falecido. E dou provimento parcial recurso dos autores para majorar o valor da indenização devida à companheira do decujus para também R$ 74.800 e para determinar a incidência do IPCAE, acrescido dos juros previstos no caput do artigo 39 da Lei 8.177/91, na fase extrajudicial, e taxa Selic sem acréscimo de juros na fase judicial. É o resumo, excelência. Doutor Garibaldi. Acompanha, excelência. Doutor André, que falará pelas réis. Boa tarde, senhores desembargadores, senhor presidente. Cumprimento os demais servidores, colegas advogados. Excelências, aqui eu passo a fazer uma breve síntese aqui da decisão de primeiro grau, onde ela condenou solidariamente as reclamadas ao valor de R$ 100.000 para os genitores, que houve a redução pelo voto do relator, e R$ 70.000 para a namorada do então falecido, que se intitula como companheira. Além desses vultosos valores, condenou também a pensão por morte, né, em favor da então companheira, valor de R$ 664 mensais, até que ele se completasse 75 anos, né, em parcela única. Diante da realidade dos fatos, né, e as provas colhidas nos autos, apuradas, não pairam dúvidas que a culpa pelo incidente e o acidente, né, que vitimou o trabalhador, foi única e exclusivamente pelo excesso de confiança dele. E mais, ele burlou o sistema de segurança. Ainda assim, somado esses valores, somando inclusive com os honorários, a gente está falando aqui de uma cifra que atualmente ela está em torno de R$ 700 mil, né? O que demonstra uma total desproporcionalidade e que causará, sem dúvida alguma, um enriquecimento às partes autoras e prejudicando demasiadamente a saúde financeira das reclamadas. Diante disso, eu passo aqui a ilegitimidade passiva do Mundo K, onde entendeu o juízo sentenciante que o Mundo K Shopping possui uma relação umbilical com o condomínio Mundo K, apenas por possuir o mesmo endereço e a expressão Mundo K. Esse trecho está esclarecido em sentença. Excelência, apenas por esse motivo, entendemos que está totalmente equivocado a sentença, né? Uma vez que a gente se trata aqui de pessoas jurídicas totalmente distintas. O Mundo K, ele possui um grupo de sócios empreendedores, né, que trabalha exclusivamente na parte de locação dos espaços, e o condomínio é o que gera, é o que gerencia toda a atividade do Shopping Mundo K. Ele possui vários lojistas
que suportam todas as despesas do condomínio, né? E que assim a gente agrega manutenção, funcionários, contratos de prestação de serviço e tudo mais. Isso tudo é gerido pelo condomínio e não pelo Mundocar empreendedor. Tá? Isso tudo ficou muito exemplificado no recurso ordinário, inclusive com jurisprudências cíveis, né? Esclarecedoras sobre o assunto. Que todos os condôminos, né, pessoa física ou jurídica, eles são, sim, condôminos e participam do rateio da despesa. Então, a legitimidade passiva do Mundocar empreendedor aqui, a gente entende que merece acolhimento, né, por essas razões. Passando aqui agora com relação à união estável da autora Denise, o único documento plausível, né, apresentado nos autos, que poderia ancorar esse pedido dela, seria uma escritura declaratória de união estável. Ocorre que esse documento ele só foi produzido após o acidente, após o falecimento do senhor Leandro. Então, como mencionado, inclusive, na sentença, esse documento é totalmente, né, descaracterizado, ele não tem validade para o mundo jurídico. E esse foi o único documento plausível que a gente fala. Os pais do senhor Leandro, no depoimento durante a audiência de instrução, eles foram muito claros. Ao falar que a união do senhor Leandro com a senhora Denise, ela começou alguns meses antes da ocorrência do acidente. E especificaram ainda, foi por volta de 6 meses antes. O que vai totalmente contrário ao documento que ela apresentou no identificador 79C9B19, que ela menciona que o prazo era muito superior a 6 meses. Então, só a partir daqui, a gente já começa a gerar desconfiança, né? Nessa união estável trazida para os autos. Tá? Além desse documento, que totalmente descaracterizado, algumas fotos foram apresentadas em momento de lazer, né? Entre o senhor Leandro e a senhora Denise, a autora, com o único intuito de caracterizar, sim, a união estável. Mas, excelências, foto, amigos batem, namorados batem fotos. Isso é natural no mundo atual. O que mais fazem as partes, as pessoas, é bater foto e sair publicando. E foi o que aconteceu, né? Algumas foram juntadas em meras fotos. Isso caracteriza uma união estável, duradoura? Eu acredito que não, excelência. Além disso aí, foi apresentada uma única fatura de energia em nome do falecido. E fatura de energia, excelências, ouso dizer que corriqueiramente chega a gerar troca de favores, né? Com declarações, as pessoas declarando, fulano mora num tal endereço, apenas para ter uma declaração de endereço. Como se não bastasse, senhores desembargadores, o juízo sentenciante, né, com a sua total incerteza, eu falo total incerteza sobre a união estável, porque isso está descrito na sentença, né, porque a Vara do Trabalho não é julgadora de processos oriundos de vara de família. E o juízo sentenciante descreveu na sentença que se consultou, né, com um amigo juiz de vara de família sobre o presente caso. Excelência, não se julga um processo pelo achismo, né? Data venia, presunção ou dúvida, né? Não se julga um processo, mas sim pelas provas que estão produzidas nos autos, né? Agora, pegar o entendimento de um juiz que sequer tem conhecimento dos autos, dos documentos que estão carreados neles, não é comum, excelências. Sinceramente, não é comum para um processo, inclusive, desse porte. A título de esclarecimento sobre a união estável, nós temos claramente o artigo 1723 do Código Civil, né? Que menciona que a entidade é reconhecida como entidade familiar, uma união estável entre homem e mulher, né? Que seja pública, contínua, duradoura, né? com objetivo, sim, de constituir uma família. Isso, sim, seria, né, reconhecer uma união estável. Volto a dizer, os pais do falecido reconheceram a união de Denise
e Leandro, de aproximadamente 6 meses. 6 meses, excelência. Não caracteriza, né, no mundo jurídico, principalmente nas varas de família, uma união estável. Tá? E ademais, o pedido que a senhora Denise fez junto ao INSS, ele não foi aceito por pensão por morte até então. Por que não foi aceito? Porque ela não comprovou a união estável. Em audiência, a senhora Denise afirmou que iria recorrer da decisão. Se mantida, se reconhecido pelo INSS uma união estável, a gente está falando aqui ainda em dois prêmios, digamos assim, por um mesmo ato. Ou seja, ela vai receber uma pensão do INSS e mais uma da empresa, o que é totalmente inadmissível. Volto a dizer, se o INSS não reconheceu o vínculo de união estável, foi por falta de documentos. Doutor, falta um minuto. Senhor desembargador, eu acredito que eu tenho 20 minutos que eu estou fazendo sustentação pela Metal Block e Mundocar em conjunto. Não, doutor, só 10 minutos o senhor tem. Vamos lá. Dividido. Deixa eu voltar aqui que eu me perdi, excelência. Vamos pegar o tópico principal, então, quanto à responsabilidade pelo acidente. Nos depoimentos, eles foram muito claros, eles foram muito detalhados, né? Demonstrando que houve excesso de confiança por parte do trabalhador e não por falha na fiscalização, tanto do Mundocar quanto da própria Metal Block. Né? Os depoimentos esclarecem que havia fiscalização do Mundocar, que aí então era liberado o acesso para o telhado, por duas portas. Passa-se a primeira, com devidamente trajado, para então ter o acesso ao telhado. E foi reconhecido também em audiência que o senhor Leandro ele burlou o sistema de segurança. Quando retirou o equipamento do principal, que seria o cinto de segurança, e saiu a caminhar por aproximadamente 90 metros em linha reta, até que atingiu a claraboia que o vitimou. Então, excelências, a gente verifica aqui que a responsabilização civil dos danos, a gente precisa da conduta culposa, do nexo de causalidade e o dano. E não há dúvida. Doutor, o seu tempo terminou, doutor. Muito obrigado. Ok, excelência, obrigado. Doutor Grácio. Bom, excelência, eu vou falar sobre os três pontos. O primeiro deles foi a questão de responsabilidade passiva, a ilegitimidade passiva, que fala da responsabilidade das condenações. Conforme folhas 351, 353, a Mundocar Empreendimentos e Participações Limitada é a única condômina do condomínio Mundocar Shopping, além de possuírem o mesmo endereço e nomes similares, demonstrando assim fazerem parte do mesmo grupo econômico. Em relação à união estável, a prova, independentemente da infeliz colocação do juiz de primeiro grau, eu entendo que a prova dela, até porque, em primeiro lugar, a negativa de pensão por morte não faz prova contra a senhora Denise, tendo em vista que o autor não tinha condição de segurado, pois ele não foi registrado pela primeira ré Metal Block. E quanto à união estável, o preposto da primeira ré, senhor Jefferson, informou que, após o acidente, encontrou no veículo do reclamante uma conta de consumo contendo um endereço. E ao chegar no local, encontrou a senhora Denise, que reside no local com seus filhos, e que essa lhe passou o endereço dos familiares do ex-empregado. E além do que, exponte sua, os pais dos decujos foram ao cartório e lavraram a escritura de união estável entre o filho falecido e a senhora Denise. Em relação ao acidente, ele é incontroverso, acidente de trabalho. Se mesmo aconteceu, a empresa deixou que ele não fez a fiscalização para que o reclamante trabalhasse sem o devido cinto de segurança. Eu estou mantendo o voto em silêncio. Pois bem, eu estou propondo a extinção do processo de ofício sem resolução do mérito,
porque os autores não possuem legitimidade para, em nome próprio, pleitear verbas trabalhistas, estrito senso, vínculo empregatício, já que a pertinência subjetiva da ação é do espólio do empregado falecido e não de seus ascendentes ou da suposta companheira. Deve ser obedecida a norma constante do 618.1 do novo CPC, que estabelece que incumbe ao inventariante representar o espólio ativo e passivamente em juízo fora dele. E se vencido nessa preliminar, quanto à responsabilidade subsidiária, eu pondero que o Mundocar é dono da obra, não é empreiteira nem incorporadora. Assim, dou provimento para afastar qualquer condenação a ela imputada. Quanto ao recurso da parte autora, no caso da indenização por danos morais, majoração de valor à senhora Denise, que é a suposta companheira do Decujus, eu divirjo e nego provimento, porque, independentemente de quaisquer outras considerações, entendo que nem sequer seria competência desta justiça especializada a análise e o reconhecimento acerca da alegada união estável entre a autora e o falecido. E essas questões de união estável são questões tormentosas, realmente, que somente a vara de família pode analisar. Por isso, eu fico vencido nesses pontos e redige o acórdão o doutor Grácio. Muito obrigado, doutor André Luiz. Obrigado, uma boa tarde, ótima sessão, desembargadores. Eu juntarei voto vencido. Ok, obrigado. Obrigado. Recurso de rede sumaríssimo número 311, recorrente Clésio Moreira de Souza, recorrida SDB Comércio de Alimentos Limitada, relator de Bagado Grácio, sentada pelo autor, doutora Maria Manuela dos Reis Vicente. Sim. Doutor Grácio. Conheço e nego, presidente. Doutor Garibaldi. Também, senhor. Eu também conheço e nego. Doutora Maria Manuela, com a palavra, pelo autor. Cumprimentando Vossa Excelência, diante do voto, somente registro a presença. Então, assim se decide, acorda com o relator. Obrigado, doutora. Obrigado, boa tarde. Boa tarde. Próximo. Recurso de rito sumaríssimo número 498, corrente via Blue Sistemas e também Caroline Targino da Silva, relator desembargador Grácio, sustentada pela ré, doutora Jaqueline de Couto dos Santos. Doutor Grácio. Conheço e nego, presidente. Conheço do agravo interno e nego o provimento. Doutor Garibaldi. Da mesma forma, senhor. Eu também. Concedo a palavra à doutora Jaqueline, que falará pelo réu. Cumprimento a todos. Excelência, a reclamada entende que é necessária a prova inequívoca no caso de pessoa jurídica, né? Mas esse caso em específico, essa empresa encerrou as atividades lá na pandemia. A Via Blue, ela tinha um único cliente, que era a Sky. E a Sky rescindiu o contrato unilateralmente na pandemia. A sócia, pessoa física, né? Então, encerrou as atividades. Eu acho que ela tinha uma ou duas reclamantes. Ela encerrou as atividades e ficou impossível a gente juntar balancete no vermelho, a gente juntar provas de que aquela pessoa jurídica não tinha condições de arcar com a justiça gratuita. Aí a gente juntou no processo provas da pessoa física, que hoje ela trabalha de carteira assinada, que recebe até dois salários. E que
ela não fechou a empresa formalmente porque ela ainda tem dívidas fiscais, né? Ela não conseguiu arcar com essas dívidas fiscais, então a empresa está ativa, o CNPJ está ativo, contudo, a empresa não exerce mais atividade. Então, em tese, quem responderia nesse caso seria a reclamada, a pessoa física, né? Seria a representante legal da empresa. E o que eu clamo nesse agravo é pelo princípio da primazia da realidade, porque se o ajustador tutor for indeferida, ela não vai poder recorrer, né? Ela não tem condições realmente. Por isso eu peço a revisão da decisão, a reconsideração. E essas são as minhas razões. Doutor Grácio? Presidente, não há comprovação, não basta a mera declaração. Pois bem, então assim se decide, acorda com o relator. Obrigado, doutora. A pedido do doutor Grácio, nós faremos um intervalo de 20 minutos e voltaremos que hora, doutor Grácio? 15h37, né, excelência? 20 minutos. Ah, 15h37. Tá certo, então. 15h37. Então. Tá bom, até lá. Tá certo. Até mais. Até mais.
Então, reiniciando transmissão, também gravação. Sala de 1336, primeiro do mapa, recurso de rito sumaríssimo número 1232, recorrente Zelinda Trindade da Luz Wesley, e recorrido Orcali, Serviços Especializados Limitada, relator desembargador. Marcos sentará pela ré, doutor Carlos Eduardo Alves Fernandes. Eu inicialmente estou propondo o sobreestamento a fim de que seja aguardado o trânsito em julgado do acórdão do Supremo relativo à tese jurídica 1046. Vou ficar vencido nesse no aguardo desse trânsito em julgado, doutor Grácio? Excelente. É que eu estou entrando no PJE de novo, presidente, que eu tive um problema aqui. Mas já lhe digo. Qual é a sala, o Dmitry, por favor? 36. 36. O doutor Garibaldi acompanha a sua divergência. Só um momento, presidente, já estou... sim. Eu divirjo, presidente, que eu entendo que o grau de insalubridade não é matéria constitucional, mas infraconstitucional. Logo, não vejo porquê do seu prestamento. Doutor Garibaldi acompanha a sua divergência, não é? Sim. Sim. E no mérito eu nego provimento. E aí eu divirjo também. No mérito, doutor... Vossa Excelência também, doutor Grácio, de banheiro, né? Sim. Funcionamento. Sim. No que é acompanhado pelo doutor Garibaldi também. Também. Sim. Então, eu concedo a palavra ao doutor Carlos Eduardo, que falará pela ré. Eu já estarei vencido pela douta maioria, doutor Carlos. Vossa Excelência tem a palavra. Boa tarde, excelências. Só para entender como que ficou o mérito, a improcedência da sentença... Eu fiquei vencido e foi dado provimento ao recurso da empregada. Ah, tá. Entendi. Então, eu vou proceder com a sustentação oral. Sim, eu já lhe dei a palavra. Então, iniciando a minha fala, eu peço a manutenção da sentença recorrida, tendo em vista que o magistrado de primeiro grau observou os termos da sentença fixada no julgamento do tema 1046 pelo STF. No caso, em tela, excelências, restou comprovado pelas convenções coletivas colecionadas aos autos que houve expressa fixação do adicional de insalubridade no patamar de 20% e que a reclamante sempre o recebeu durante toda a contratualidade, conforme também se vislumbra nas folhas de pagamento. Dessa forma, a análise a ser feita nos autos, excelências, sequer é fática probatória, uma vez que, em verdade, a matéria é unicamente de direito, justamente por conta do tema 1046. Somente para enriquecer o debate, excelências, é de se frisar que, não obstante o direito de recebimento do adicional de insalubridade ser assegurado constitucionalmente, o grau de insalubridade está prevista em norma infraconstitucional, conforme se verifica no artigo 190 da CLT, razão pela qual perfeitamente possível a negociação mediante norma coletiva, como de fato foi feito. É pertinente salientar, excelências, que não merece guarida a alegação da reclamante de que o parágrafo 2º da cláusula 10ª da CCT indicaria um percentual de 20% como mínimo. Excelências, o parágrafo 2º da cláusula 10ª em nenhum momento autoriza a fixação do adicional de insalubridade em outro patamar, e sim tão somente faz referência à possibilidade de dedução do montante já pago a título do adicional de insalubridade. E não cabe, nesse caso... discordar de eventual direito de ação do reclamante. Inclusive, pertinente destacar que o Supremo Tribunal Federal, conforme dispõe no artigo 926 do CPC, tem como um dos seus objetivos
a valorização de precedentes, zelando pela uniformização de entendimentos e aplicação do direito, garantindo a estabilização da interpretação e sujeitando as instâncias inferiores às teses firmadas pela Corte. Assim, havendo a fixação do julgamento 1046 pelo STF, imprescindível que se faz a imediata aplicação, tal como feito na sentença, em estrita observação ao artigo 927, inciso 3, do CPC. Ademais, a reclamada ressalta-se que, inclusive, apesar da discussão nos autos ser de estritamente de direito, ainda assim o magistrado de primeiro grau autorizou a produção de prova pericial, que por sua vez concluiu que a recorrente não estava exposta à insalubridade. Excelências, além da discussão ser de direito e a reclamada ter guarida, né, nas convenções coletivas que assegura o pagamento do grau em 20%, conforme o tema 1046 também autoriza, nos autos houve a produção de prova técnica pericial e que, inclusive, concluiu que a reclamante não tinha direito ao pagamento de insalubridade. Então, excelências, data máxima vênia, a reclamada discorda e pugna pela manutenção da sentença. Essa é a minha exposição, excelências. Muito obrigado, doutor. Eu fico vencido pela douta maioria e redijo o acórdão, o doutor Grácio. Próximo. Próximo é agravo de petição 646. Agravante Adriana Aparecida da Silva, relator desembargador Marcos, sustentada pela agravante doutor Felipe Duarte. Eu conheço do agravo e nego provimento ao agravo do exequente. O doutor Garibaldi, o doutor Garibaldi me acompanha? Sim, excelência. O doutor Grácio me acompanha? Acompanho com restrições à fundamentação, senhor. Com a palavra o doutor Felipe Duarte, que falará por 5 minutos. Boa tarde, doutores. A minha sustentação vai ser bem breve, né? Eu já tive outras situações ali idênticos casos, eu até juntei os julgados ali no processo. Acontece que nesse em específico eu não tive acesso a todos os documentos, né? Foi juntado muito documento ali em sigilo e fiz o requerimento para o juízo de primeiro grau ali, não foi deferido, foi entregue direto à sentença. Então, até em razão disso e em razão dos votos também, eu pediria ali a revisão do julgado. Obrigado. Não há como penhorar valores encontrados em contas correntes de consórcios administrados pela agravada. Isso porque o saldo dessas contas não pertence à executada, que apenas as administra. E assim se decide. Obrigado ao doutor. Obrigado. Próximo. Curso de rito sumaríssimo número 73. Recorrente Edson Antunes, recorrida Berneck, painéis encerrados, relator desembargador Marcos, entrará pelo autor, doutor Ivânio Gabriel Cevei. Conheço do recurso, no mérito, dou provimento ao recurso para determinar a aplicação da condição suspensiva de que trata o parágrafo 4º do artigo 791-A da CLT, vedada qualquer determinação de dedução de seus créditos. Estou me adequando à decisão da ADI 5766. Doutor Garibaldi, acompanha, né, nessa novo voto. Doutor Garibaldi. Excelência, nesse caso eu não divirjo, porque houve adaptação. Sim. O doutor Grácio também me acompanha por conta da adaptação. Concedo a palavra ao doutor Ivani, que falará pelo autor. 10 minutos. Boa tarde, excelências. Boa ilustre tarde. Representante do Ministério Público, colegas advogados, serventuários da Justiça que nos auxiliam. Excelência, eu gostaria de pontuar apenas um tópico do recurso que diz respeito à equiparação salarial.
o segundo pedido da tese recursal, é que houve, excelência, salvo melhor juízo, uma divergência em relação à nomenclatura do cargo. Os depoimentos deixaram claros que existiam duas espécies de gruas, né? É a grua móvel e máquina pesada, mas que, na verdade, todas elas seriam a mesma coisa. A função é exatamente a mesma. O que ocorre é uma questão de nomenclatura. A grua ela poderia ser fixa e móvel e tinha a máquina pesada, né? Mas, na verdade, trata-se da mesma função. Acredito que na interpretação do julgado ou na interpretação dos depoimentos, o juiz de primeiro grau possa ter até se equivocado, mas o que se destaca aqui da tribuna e o que se pontuou de forma extremamente clara dentro do processo é que operador de máquina pesada e operador de grua móvel e fixa tratam exatamente das mesmas funções. Foi inclusive destacado do trecho do depoimento da própria testemunha ouvida a convite da recorrida, de que tanto a máquina pesada quanto a grua móvel e fixa tratavam-se exatamente, exclusivamente, da mesma função. Então, adequa-se a este entendimento o fato de que havia a mesma perfeição técnica e a operação do mesmo equipamento em períodos congruentes, pelo que, salvo melhor juízo, entende o recorrente que seria devido o adicional por conta da equiparação salarial. Esse é o apelo que se faz da tribuna, excelências. Agradeço. Obrigado. Eu estou negando porque cabia ao obreiro provar a plena identidade de funções e desse ônus não se desincumbiu. Então, estou mantendo a sentença. E assim se decide, acorda com o relator. Também recurso de rito sumaríssimo número 34, recorrente Jonas Machado Correia, recorrida Cons Brita, construtora de obras limitada, relator desembargador Marcos, entrará pelo autor, doutor Ivânio Gabriel Severo. Rejeita preliminar de deserção suscitada pela ré em contrarrazões e conheço do recurso do autor e nego o provimento ao recurso. Como vota o doutor Garibaldi? Doutor Garibaldi? Acompanho, excelência. Como voto, doutor Grácio? Também lhe acompanho, excelência. Doutor Ivânio, com a palavra, 10 minutos. Perdão, excelência, devido a uma falha técnica, eu nego o provimento. Inclusive, é o item relativo ao... Eu nego o provimento, doutor. Ok. Então, retomando o raciocínio. Excelência, eu tive um julgamento recente de um processo até oriundo de curitibanos, e que passou, obviamente, também pelo crivo de vossas excelências, que trata da questão da adequação da súmula, do item 1 da súmula 463 ao Código de Processo Civil. Então, inclusive, em nosso recurso, nós trazemos alguns julgados dizendo que a comprovação basta a comprovação da hipossuficiência quando do ajustamento da ação, e que essa declaração serviria para todos os fins legais, como dizia o item 1 da súmula 463, antes da reforma trabalhista, ou seja, o TST estaria fazendo uma adequação da súmula ao entendimento do Código de Processo Civil e, consequentemente, unificando o entendimento. Seria esse apenas o requisito que eu gostaria de salientar, excelências. Obrigado. Pois não. O autor não comprovou a sua atual situação financeira, o que seria facilmente comprovado juntando a sua carteira de trabalho atualizada. Facilmente comprovado. E assim se decide, acorda com o relator. Processo número 708,
recorrente Renata Viviane Castro, relator de Barra do Marcos, sustentarão pela autora Dr. Douglas Cardoso da Silveira e pela réis doutora Vivi Sandoval Barbosa. Sim. Eu não conheço do recurso da autora, por deserto. O doutor Garibaldi me acompanha? Sim, excelência, acompanho. Doutor Grácio? Também acompanho, excelência. Conceda a palavra à doutora, ao doutor Douglas, que falará pela autora sobre a deserção, doutor Douglas. Excelência, boa tarde. Antes eu volto, excelência, eu declino da palavra. Só registrar a presença. Muito obrigado, doutor Douglas. Doutora Vivian, podemos consignar a sua presença, a sua sustentação oral? Obrigada, doutor Saqueta, é isso mesmo. Então, assim se decide. Acordo com o relator. Obrigado aos doutores. Obrigada. Recurso de rito sumaríssimo número 635, recorrente Stegma Logística de Veículos e também Wellington Queiroz de Moraes, relator de Barra do Mato, sustentará pela ré doutor Rafael Guilherme Severo de Paula. Conheço dos recursos, não conheço do documento DID B955333, juntado pelo autor. No mérito, nego provimento ao recurso da ré, nego provimento ao adesivo do autor. Doutor Grácio e doutor Garibaldi, me acompanham? Sim, eu acompanho. Doutor Sérgio Luiz falará pela ré, com a palavra por 10 minutos. Doutor Marcos, só um esclarecimento, houve o deferimento da substituição, eu faria a sustentação oral pela Tegma. Sim, 10 minutos. Ok, obrigado, excelência. Cumprimento a igreja turma, né? Em que pese a proposta de voto, vossas excelências, nesse caso eu peço uma especial atenção quanto ao pedido de reversão da justa causa, para que seja aberta a divergência, né, e o provimento do recurso da reclamada. Para contextualizar, a reclamada, nesse caso, a Tegma, ela atua na logística dos veículos de uma montadora de veículos no estado de Santa Catarina, e a função do reclamante era justamente a movimentação desses veículos do final da fábrica até o pátio de estacionamento e esse deslocamento desses veículos até o destino, né? Ocorre, excelências, que todos esses empregados, inclusive o reclamante, e é prova dos autos, eles são devidamente treinados, né, para a função, estão habilitados, são treinados quanto a questões de segurança, quanto a distância que eles devem manter de um veículo para outro no deslocamento, né? No entanto, tanto o reclamante, o senhor Wellington, quanto o outro empregado chamado Arildo, em determinado dia, foram não cautelosos, né? Ou seja, na direção de dois veículos, optaram por ter uma direção ali perigosa, né? Andando com o veículo acima do limite de velocidade necessário, da distância necessária. O primeiro veículo, que era conduzido pelo senhor Arildo, acabou freando sem qualquer justificativa, né? As imagens que foram apresentadas pela reclamada do Circuito Interno de Segurança demonstram que ele freia de forma totalmente abrupta e causa o acidente, né? Que é a batida do veículo que estava sendo conduzido pelo reclamante. O que a gente tenta argumentar aqui, Vossa Excelência, é a culpa é tanto do senhor Arildo, que foi demitido por justa causa, quanto do senhor Wellington, que também foi demitido por justa causa, por não ter se atentado e respeitado o limite, primeiro, de velocidade, e o segundo, da distância, que é de mais ou menos, no mínimo, dois veículos de distância entre um veículo e outro. E as imagens que foram, inclusive, encartadas nas ações recursais demonstram que existiam três veículos seguindo. Um primeiro veículo estava bem à frente, o segundo veículo é do senhor Arildo, que foi demitido por justa causa, e o terceiro veículo é do reclamante. E o reclamante, em momento algum, mantém essa distância necessária. Então, ele acaba batendo. Por sorte, não houve nenhuma lesão, né, sofrida pelo reclamante ou pelo outro empregado, e foram danos apenas materiais que não foram cobrados desses empregados, apesar do alto custo ali com o prejuízo. Mas houve um fato grave, sim, porque esse acidente ele podia ter levado ali a uma lesão maior desses empregados. Eles desrespeitaram uma regra de segurança, seja de velocidade, seja de manter a distância, e acabaram sendo imprudentes, né, desrespeitando as regras reclamadas,
e gerado esse acidente, o que justificou a justa causa. Então, é nesse sentido que é reclamado o argumento. Houve prova do, que eles foram treinados, havia DDS toda semana, né, todo dia, na verdade, com orientações e reforços sobre as medidas de segurança que deviam ser adotadas no deslocamento com esses veículos, mas não houve o seguimento dessas regras e o acidente. Então, o reclamado entende que havia proporcionalidade na medida da justa causa, pelo que é postular o provimento do recurso e a validação da justa causa aplicada, Vossa Excelência. Obrigado. Eu estou mantendo a sentença. A prova oral revelou que era conhecimento de todos, inclusive dos superiores hierárquicos, que o senhor Arildo, que dirigiu o carro que foi abalroado à frente do autor, tinha por costume, propositalmente, acelerar e frear repentinamente os veículos quando os manobrava. A reclamada agiu de forma omissiva para a ocorrência do acidente, e isso em breve resumo. Eu estou mantendo a sentença. E assim se decide, acorda com o relator. Obrigado ao doutor. Grava de petição número 916, agravante Everton Onofre de Oliveira, relator desembargador Passos, sentada pela agravante doutora Bianca Sommer. Conheço do agravo. No mérito, dou provimento parcial ao recurso para determinar que os cálculos de liquidação abarquem os reflexos da verba, abre aspas, gratificação de desempenho, entre parênteses, paga, em repouso semanal remunerado, inclusive feriados, e após, em férias com um terço e respectivos abonos, gratificações natalinas, horas extras pagas e verbas rescisórias. Como vota o doutor Garibaldi? Eu lhe acompanho. Como vota o doutor Grácio? Também lhe acompanho, excelência. Doutora Bianca, Vossa Excelência vai ter interesse em sustentar? Boa tarde, excelências. Não, apenas o registro da presença. Obrigado, boa tarde. Obrigado, doutora Bianca. Consignada a sua presença, sua sustentação oral. Próximo. Recurso de rito sumaríssimo número 191. Recorrente Juan Diego da Silva, recorrida TAM Linhas Aéreas, relator desembargador Marcos, sentará pelo autor, doutora Taina Aline Vermutz. Eu conheço e nego o provimento. O doutor Garibaldi me acompanha? Sim, excelência. Doutor Grácio? Também lhe acompanha, excelência. Doutora Tainá falará pelo autor. 10 minutos. Doutora Tainá. Boa tarde, desembargadores. Boa tarde, senhores colegas advogados, serventuários da Justiça. Hoje estou ocupando a tribuna pelo reclamante recorrente Juan. O juízo de piso, ele concluiu que o acidente de trabalho típico se deu por conta exclusiva da vítima. Contudo, a decisão merece reparo. Agora eu peço vênia para poder explicar como é que foi o acidente. O autor, ele estava passando plástico filme ao redor de pallet, procedimento padrão e cotidiano na reclamada. E ao fazer esse giro, né, ao redor do pallet, ele tropeçou em um outro pallet também, que estava às suas costas. Durante a queda, ele usou o braço para proteger o rosto e acabou fraturando o punho. Após o acidente, a reclamada, em movimento interno, fez uma apuração das causas e das medidas para prevenir futuros acidentes. Essa apuração, reitero, feita pela própria reclamada, excelências, constatou como causa raiz do problema a não existência de procedimento ou orientação para que os colaboradores fizessem o giro de frente, né, com o corpo para frente, a fim de melhorar o campo de visão. Excelências, essa apuração foi feita internamente pela reclamada. O artigo 157 da CLT, ele determina que cabe às empresas cumprir e fazer cumprir as normas de segurança do trabalho. Assim, considerando a apuração do acidente feita pela reclamada, fica mais que comprovado nos autos a falha do empregador quanto à orientação e determinação de procedimentos,
Se isso não configura culpa, me desculpem, mas eu não sei o que poderia configurar a culpa da empresa. Em sentença, foi consignado que houve descuido do trabalhador ao não visualizar o campo inteiro de trabalho. Ora, sem que houvesse um procedimento padrão determinado pela empresa para que a atividade fosse realizada, como poderia ser imputado ao trabalhador a responsabilidade sobre a sua segurança no ambiente laboral? Esse papel é inequívoco do empregador. Fica nítido, no caso em tela, que o reclamante não ignorou ordens por sua conta e risco, porque não haviam ordens de como fazer o procedimento. Ante o exposto, excelências, requeiro a reforma da sentença para reconhecer o direito à indenização por danos materiais e morais e reitero todos os termos do recurso com o pedido de consequente provimento. Obrigado. O autor nem sequer apontou na inicial onde residiria, ao seu ver, a culpa da demandada pelo acidente, se limitando a invocar a aplicação da responsabilidade objetiva. Aliás, o demandante nem mesmo descreveu, ao menos minimamente, a forma em que o mesmo teria ocorrido. As demais questões levantadas em grau recursal, como a cobrança de utilização de EPIs e a falta de orientação / treinamento, são inovatórias. Estou mantendo o voto e redigirei o acordo. Obrigada, doutora. Recurso de rito sumaríssimo número 675. Recorrente Luiz Rafael Azolai, recorrida Cooperativa Central dos Alimentos, sustentada pela ré, doutor Vinícius Dadal. Eu conheço e nego provimento ao recurso do autor, o doutor Grácio, o doutor Garibaldi. Me acompanham. Doutor Vinícius, podemos consignar a sua presença, a sua sustentação oral? Com certeza, excelentíssimo desembargador. Muito obrigado. Obrigado, assim se decide. Próximo. Também recurso de rito sumaríssimo número 196. Recorrente Samuel Dorce, recorrida Cooperativa Central de Alimentos, relator de Barra do Marcos, sustentará doutor Vinícius Dadal. Eu conheço e nego provimento ao recurso do autor. O doutor Grácio, o doutor Garibaldi me acompanha. Doutor Vinícius, podemos consignar a sua presença, a sua sustentação oral? Da mesma forma, excelentíssimo desembargador. E desejo uma boa tarde de trabalho a igualmente todos os vossos excelências. Muito obrigado. Obrigado. Próximo. Recurso 946. Recorrentes Insular, Transportes Coletivos e Recuperação Judicial e também Consórcio Fênix. Relator desembargador Zanqueta, sustentada pela ré, doutor Rafael Gonçalves Neves. Rejeita preliminar de não conhecimento dos recursos. No mérito, dou provimento parcial ao recurso da primeira ré, Insular, para, nos termos da fundamentação, excluir da condenação o pagamento da indenização por danos morais. Quanto ao recurso do segundo réu, Consórcio Fênix, dou provimento para afastar a responsabilidade solidária que lhe foi atribuída. Como vota o doutor Grácio? Eu, em relação aos danos morais, se eu nego, mantenho a condenação. Em relação ao grupo econômico, é o consórcio da Fênix, eu nego provimento, sou vencido. Eu já tenho posicionamento conhecido na Câmara. E o doutor Garibaldi acompanha a Vossa Excelência no dano moral, não é? Isso, sim. Sim. Doutor Rafael, eu fico vencido no dano moral. Vossa Excelência tem a palavra por 10 minutos. Boa tarde, Excelências. Boa tarde. No ponto do dano moral aqui, essa ação ela é semelhante a muitas outras que já foram julgadas pelo tribunal. Houve a empresa Insular, como tantas outras que atuam no transporte coletivo aqui da região, por conta do impacto da pandemia, entraram em recuperação judicial, estão até hoje, né, nesse trâmite. Então, o inadimplemento das verbas decorreu dessa situação financeira que aos poucos se recupera, mas ainda não.
Então, nesse ponto que eu gostaria de destacar, que não foi um mero implemento, mas como já é debatido em vários casos, o que ocorreu foi uma grave crise financeira que culminou na recuperação judicial. É o que eu teria para sustentar, excelência. Obrigado. Então, assim se decide, acorda com o relator. Com isso, terminamos, não é, doutor Dmitry? Temos preferências, doutor. Ah, preferências. Quais? Vou apregoar, a doutora Renata está na sala. Nessa mesma sala, o PJE Sim. número 351. Vou apregoar, só um instante. Só para a oitiva de resultado, é o recurso maríssimo número 351, Fundação, recorrente Fundação Educacional de Criciúma, relator desembargador Marcos. É, conhecemos e negamos provimento. Próximo. Antes faço a chamada, doutor Felipe Oswaldo Guerreiro Moreira, não o vejo, então. Sim. Pularemos essa preferência. Sim. Temos também a doutora Maria Nazardo, também não o vejo. É, sugiro ingressarmos na sala de 1334 para fazermos também uma preferência, a última. Doutor Felipe Otti. Presente, excelências. Boa tarde. É o PJE número 857, recorrente Kleber Gonçalves e também Bercana, prestação de serviço e comércio. Relator, desembargador Grácio. Sim, conhecer ambos os embargos e no mérito... acolhê-los para, sanando o equívoco, verificado na falta de adequação do acórdão à conclusão do julgamento, determinar a substituição da decisão embargada pela presente, mantida a certidão de julgamento. Intimem-se. Esse é o voto. E com isso terminamos. Terminamos, presidente. Sim. Eu agradeço a presença do Dr. Garibaldi, do Dr. Grácio, da doutora Cristiane, do Dr. Dmitry, nosso secretário, do pessoal da informática e da secretaria. E encerro a sessão e desejo uma boa tarde a todos. Obrigado, boa tarde.